Eu vou deixar aqui, por motivo de conversa. Eu não estou brincando. Pode. Senta, senta. Ô Maria, você terminou? Não terminou. Olha só, para de falar e copia. Que chatice. Vocês estão fazendo questão dele no recreio? Eu não tô. E nem de quem conversa. Vocês já terminou? Já. Então vai sentar e baixar a cabeça. Tá preocupado com isso? Deixa que ele vai ficar aqui no seu recreio. E eu não tô nem vendo. Quê? Eu não estou te vendo. Você deve ter desligado a câmera. Não, tia. Eu tinha desligado a câmera. Eu já liguei. Ô, Maria, que mania que se mete em tudo? Coisa horrível. Tia, pronto. Tia, a câmera está desligada. Pronto, já liguei. Para mim não tá aparecendo. Ah, liguei. Vem para mim. Estão vendo o dever na tela? Quem tá online? Sim. Não, a câmera tá ligada. Não, mas eu quis ver você. A câmera está ligada. Tá ligada? Está ligada. Tá ligada. Aí, entra de novo. Kaique, você acabou? Oi, Micael. Mexi a orelha sozinha. Oi? Sabia que eu sei mexer a orelha sozinho? Quem é que tá falando aí? Micael. Micael. Tá mexendo a orelha sozinho. Ele também sabe
três fatias de língua. É, ligeiro. Que legal. Ei, ei, o que, que é isso aí? Reunião? Ah, é? Então vamos fazer reunião sem recreio. Com alguém? Com videogame? Sim. Lá no meu... Sim, pode. Então tá bom. Eu fiz. Os alunos online podem ir para o recreio, hein? Tia, olha eu. Vai lá no clube. Você,